Infantry Mobile Naval Base Hydra lies under your feet. Your task is capture its weaponry. O Cyber merecia, mano, aquela tag de veterano de guerra, mesmo sem ter 6 meses de clã, cara. Só esperar nem fazer 3 milhões de PC ali redondo, eu vou falar com o Raido. Então, põe adiante aí que era pra ter essa tag montada. Porque só dá essa tag pra quem tem 6 meses de clã, tá ligado? Oxe, por que o Magi tá com tag de amigo de guerra, sendo que ele é membro do clã? É pra você ver o que eu tô te falando. Eu já tenho, acho que, quantos meses de saga eu tô aqui. Mas você já pegou aquela fita de... De 6 aí já? Eu já. Ah, não sabia. Vou te dar a tag aí. Você também já tem 6... Ah, o Draug não tem 6 meses de clã ainda, não. Tem, já tem. Tem, o Draug tem. É porque eu saí uma vez, por causa do meu PC tinha queimado. O Gold, o Quen. Gold. Ah, mas o Gold tem a tag de oficial já também. This ship's hold is full of the remnants of that startup idea. Ammo, health and armor restored. Teammates revived. Magin entrou no clã no mês 10. 11, 12. Mês 1, mês 2, mês 3. Na verdade, você tem 5 meses de clã, né, Magin? É. Qual que é a tag da pra mim aí? De quê? Amigo? É, você tava com tag de amigo de guerra, que é quando as pessoas que não é do clã entram. Meu amigo do céu, os caras tá louco. Ah, agora você tá com moral, já tá com a tag de membro e veterano de guerra agora. Você já pegou aquela fita lá de 6 vezes no top 1 do clã lá? Já. Ah, então tem que... Ah, então tá certo a tag. É porque eu entrei aqui, eu já tinha alguma já, né, no... Na cor. Ah, Dior. Na época da Dior, minha Keltec Sub 2000 foi o Rogue que me deu. Me pagou. Eu sei que essa tag de veterano de guerra que você ganhou dá pra fazer algumas coisas, só não sei o que dá pra fazer. Acho que dá pra desconectar os caras do Discord. Ah, e dá pra você mover também, agora você tem poder de mover também. Tá? Às vezes precisa mover o cara, não sei. Ai, nossa, baby. Ah lá, agora chegou o cara que nós tava criticando e falando mal. E aí? Olha, falando que. Ah, nós tá falando que você é um gesseiro safado aí. Longe de mim, você é um gesseiro e safado. É ele que é o gesseiro, né? Ele que é o gesseiro. Posso remodelador de interiores. Os trampos lá de coisa? Eu remodelo interiores. Tá triste pra eu jogar esses dias. Mas na fé de Deus não vai indo. Vai romper. Oh. Se eu... do pastor Balãozinho. Ah, ele mesmo. Se eu não for ficar. Eu tava comentando ontem. Se acontecer de eu ficar tão. Assim, eu tô tentando o máximo, né, mano? Ficar ativo e tudo mesmo. Se acontecer de eu ficar tão inativo, de eu ter que sair do clã aqui, eu vou vender minha conta e não volto mais pro jogo, mano. Aí eu vou jogar só. Ah, mas por que vai acontecer assim, de você ficar tão inativo assim? O que você tava jogando antes? Falar que é código.
Eu tava jogando antes, naquela frequência, porque eu não tava com uma obra tão longe do meu, agora eu peguei pra fazer uma armação e ela fica bem longe daqui, aí eu demoro mais pra chegar em casa, aí eu tenho que resolver os problemas aí. É do caralho. Não, mas tá ainda. Aí hoje ainda acelerou. Ah, mano, a gente assim, tem o Draugr, que é caminhoneiro, cara. Qualquer dia. Eu tô 4 horas na frente de vocês agora. Por exemplo, agora aqui é 3 da tarde, que é pro horário de verão. Aí, um exemplo, 10, 11 horas eu vou dormir, às vezes não tem ninguém jogando, tipo assim, 10, 11 horas daqui, às vezes não tem ninguém jogando aí, tá ligado? Aí, 4 horas, 10 horas aqui, vai ser 6 horas da tarde ainda, o pessoal vai estar chegando no serviço, aquele negócio tudo, é foda, mano. Meia-noite aí, ó, é o horário do pico. Mano, nós... Tipo isso, mano. Só que eu acordo 5 horas da manhã e não dá pra eu ficar até tarde. Alô? Vou tirar na 2, meu droga. Vou tirar na 1. Oi. Cara, oi, Matt. Ah. Eu vou, minha mãe me ligou, ela vai passar por aqui, né? Vai tudo num carro só. Danar mesmo, que ela vai passar por Cruz das Postas, ela pega eu e a Luana e nós vai. Porque ela também não gosta de dirigir em Ribeirão. Não, o Virgílio não. Não, tá. O Virgílio não vem, né? Porque ela já vai embora amanhã, né? Ela só vem pra passar o domingo. Amanhã vai assinar o contrato do terreno e vai embora. Tá, já faz, já. Parou, valeu, já. Mas tem o Draug, cara, que caminhoneiro e o cara consegue jogar, velho. É. Mas quando ele tá tipo assim, 6 horas da tarde, 8 horas da noite, que é o pico aí da galera jogando. É 8 horas da noite, aqui é meia noite. Droga. Ele leva o notebook e joga no 4G. Tinha que você passar por aqui, entra na City aqui, você não é. Caralho, super seguro que ele tá fazendo. Mas topa aí. Esses dias eu tava em Ribeirão Preto. O Magin não é de Ribeirão Preto, é eu que sou aqui. Aham. Uh-huh. Imagina se é de onde? Você viu uma Mercedes branca na pista, o cara passa por cima. Você é de Minas Gerais? Que cidade de Minas Gerais? É, entre Uberaba e Hospital aqui, Pirajuí. Eu vou direto em Uberaba, eu mesmo fui na churrascaria Zebu em Uberaba. Não, aí. Hein? Na beira da pista. É, na beira da pista mesmo, churrascaria Zebu, top, cara. Eu fui aí que foi semana passada, se eu não me engano. Porque eu tenho minha mãe que mora em Aramina, conhece Aramina? Já passei por aí, já. Caramina é a penúltima cidade da divisa de São Paulo com Minas Gerais, que é Aramina e Garapava, e depois já é Delta, que é Minas Gerais. Aí minha mãe mora lá em Aramina, mas só que Aramina é uma cidadezinha pequenininha, tem 5 mil habitantes. Aí quando eu vou para Aramina, eu levo minha mãe para passear em Uberaba, ainda vai no shopping de Uberaba, na churrascaria Zebu. Uberaba é bonzinho, tem uns lugares muito da hora. É, Uberaba é grande pra caralho, né? Tem muita opção de rolê, né? Aí hoje minha mãe tá vindo pra cá, pro sertãozinho, né? Vai lá em Ribeirão jantar. A jantar não, né, almoçar. Caralho. Ufa. O Draugr não pode parar por aqui, falou que o caminhão dele é rastreado. É, não tem como não, e é grande, né? Não é qualquer lugar que eu entro. Ele é um 7 eixo, mas ele é bem alongado. A entrega de que, ô Drogo? Transporte cerveja. Opa! Ô, louco! Cola pra cá, papai! Ah, quando você passar por aqui, você não fala, você joga só uma caixinha, hein? Pois é. Fala, tô passando aí pela Anguera, KM e tal, que eu fico lá esperando. Você só passa, não, tá com fardinha, dou um oi, você vai embora. Eu vou pro Brasil, a gente combina o local tudo certinho, certo? E aí, quando você estiver ali na altura ali, você tomba o caminhão, sem se machucar, você se prepara dentro do caminhão, sem se machucar, a gente furta a carga, você já vai com nós beber. Aí você fala que te sequestramos. Pois é. Porra, tu vai ter cerveja pra uns 3 meses, mano. Ô, você carrega muita cerveja, ué, carga cara isso aí, dá pra nós fazer um falso roubo aí, droga, tá afim não? Papo reto aí. Te amar, te dar uns 2 tapas na cara, vem todo mundo pra cá foragido depois, pra Europa, já era.
A carguinha de Heineken não tá muito baratinha mesmo, não. Vamos fingir, ô Drauga, que nós tá te assaltando aí, você entrega tudo e boa. Vai te dar uma porcentagem e já era. É, mano. Você vem aqui pra Portugal, te arruma um emprego aqui de caminhoneiro, nós fica malado no dinheiro. E eu ainda vou passar nas marchas pra você, com tanto dinheiro. O cara mandou que a partir de hoje uma empresa vende cash. Caminhão automático, moço, não passa marcha mais não. Então, mas comigo qualquer caminhão é automático, se eu tiver do lado. Exato. Ele quer pegar no seu câmbio, hein, droga. Não, o caminhão é automático, não tem câmbio, não. Ah, esse cara aí tá meio gay, hein? Achei meio estranho esse papo dele. Qual que é o desafio de matar 3 mil, parece? 3 mil será o quê? Meu jogo tá em inglês, alguém sabe? Restored 3A. Você não sabe ler inglês, porque você coloca em inglês? Coloca o jogo em português. Porque é mais bonito quando você mata, parece kill, não. Entendeu? Ah, frescura. Eu não sei ler inglês, por isso que eu deixo em português. Tá, mas o que, que é isso? É restore. Restaurar colete. Deve ser restaurar colete ou vida. Não, é armor, é só colete. E qual outro game? E qual modo de game? Endgame mode. Você tem as duas opções, hein? Porque eu sobrevivi, tanto faz. Cara, quem que tá online no jogo? Você viu que a loja atualizou? Tem SV Gold, AK12, TX Gold e Keltec S7 Gold. Não vi não. Mas nenhuma. Eu já tenho a AK, a TX e a SV, eu só não tenho a Keltec de médico, mas eu não vou comprar não. Tem 12 bem melhor que ela. Não compensa comprar. Keltec não tem, SV também não tem. Essa aqui é a SV, é a sniper que tem o kick scope mais rápido do jogo, cara. Quanto que tá essa aí? Tá baratinho, pô. Tá com 45% de desconto. 1.372. Baratíssimo. Também dizer de graça. Essa aqui é a Golden Keltec, vale a pena, hein? Só que eu tô sem dinheiro, tô fritando, o euro tá caro, não vou comprar. Keltec não vale não, pô, tá tem 12. Pra nós aqui. Tem que 12 não vale? Bem melhor, o balãozinho. Ah não, mas é, eu falo tipo assim, é pra ter, tá ligado? Que igualzinho, ó, eu tenho a Kalashnikov, que é melhor, que vem com outra que é melhor. Eu mas tenho... eu digo, tipo assim, a Hunt Group é melhor que a Keltec Gold e que essa KS7. Mas eu falo assim, pra você ter na conta, tá ligado? É só se for pra ter pra colecionar, mas... É, pô. Mas eu gosto disso, eu gosto de colecionar pra ter pitinhas, parado. Uma 12 que eu tô jogando bem pra caralho, tô regaçando com ela, é aquela... Caraca, essa arma é boa demais, eu peguei aquela... Sabe o que eu botei pra baixar aqui? Rápido, tá 40% agora, né? Fortnite. O que tá 40% agora, Fortnite? Fortnite, aham, eu vou voltar a jogar. 40% de download, que eu quis dizer que ele tá nele. Ah, tá, oxe. Eu tenho altas skins em altos passes lá e agora tiraram aqueles muretes aqui pra buscar com é, meu primo passou a conta full skin, tá ligado? Ih, eu vou jogar, filho, foda-se. Só que eu tô passando pro outro HD, no outro HD tava travando. Né? Deu um jogo mais leve que o Warface. O outro HD tá com dano. Ih, vai parar de jogar Warface pra jogar Fortnite? Aí é foda, hein? Não, mano, não vou parar de jogar. O Warface é prioridade. Tá doido? Ponto de clã, essas paradas. Eu só vou parar mesmo de jogar se eu ver que eu não tô tendo tempo. Só que Fortnite agora tá mais gostoso de jogar, não pode mais construir, você viu? É, por isso que eu tô voltando, por isso que eu tô baixando. Aqui lá, pelo amor de Deus, tinha uns caras lá que eles montavam um castelo rapidinho. Do nada eu tô Rei Eiffel na sua frente. É, você dá um tiro no cara e ele erguia a torre. Eu joguei aqui lá, tá doido, eu joguei um pouquinho só daqui. Os caras colocavam vários atalhos naqueles mouse de 12 reais, que eles apertavam o negócio e já fazia mil coisas, tá ligado? É mó loucura.
É, mas agora não pode mais o Golden, bloquearam lá a construção. Eu tô, é, tiraram ali. Ah, então não dá pra destruir pedra. Dá, dá pra destruir, só que você destrói pra pegar a arma, que às vezes você destrói, por exemplo, tá, é, eu destruí uma parede e caiu umas armas douradas. Fica fazendo barulho, tá ligado? Entendi. Subiu um pontinho no meu KD jogando perfeito. Ativou a máquina, não, né? Sim, não ativou não? Não, tinha perguntado. Que vai, então. Dá pra gente pegar o top 7, 6 de volta ainda hoje. O Italian voltou pro clã? Voltou? Meu Deus do céu. Ai, ai, falo mais nada. O Raiden é imprevisível, né? Não entra, velho, no Blacklist, cara. Não dá certo isso aí. Ontem eu tava conversando, o cara tava falando. Tem que parar de colocar cara que faz 1 milhão de pontos e meio. 10 dias e quita depois, mano. Tem que colocar os caras que vai fazendo gradativamente e fica no clã, mano. Não adianta nada fazer ponto e quitar. Nossa, cara, patente 97. Tem. O nick do jogo de réu e pobre. Foi pra esquerda, Drauzio.
É, eu vou pra direita. Fica mais pra cima, hein, droga. Só sai ativo no mim aqui, ó. Na coluna de cima. Mais pra cima, vai. Vê mais pra cima um pouquinho. Tá bom, aí. Aí, aí. Aí você atira até no rumo da proteção. Aí não pega ninguém. Pera, eu vou só limpar, eu pego aqui, Gus. Vou só tô acabando aqui. Só tô... Acabar esse vídeo aqui, eu vou lá ver. Deixa eu ver qual carta eu vou grafitar. Que hora que é agora? Ah, não, você não tá fervendo, não. Você falou, só colocou ali. Ei. Bote atrás de ti, viu? Tira mais um, se não der. É, eu tava. Já ia usar também, que eu joguei, mas morri. Aí deu pra acertar ainda. Pronto, mapa chato da semana tá feito. É, esses dois é embaçado. O Inter não é chato. Eu não gosto muito de chato. O Isham, acho que o que faz mais raiva na gente é do boot não ter cabeça. Você não sabe ficar atirando. É um bot normal. É um inseto, né, velho? Coisa mais ridícula do mundo, mas. Dá enjoo jogar aquele mapa. Seven Paragon é mó bonita, né, cara? Uma das armas mais bonitas do jogo, eu acho. Formiguinha agora. Homem-formiga? Parece a mulher-formiga, hein? Eu acho que é a Vespa. Tem até um filme zoando, o Homem-Besouro, ou o Homem, sei lá, é... Aqueles bichos verdes, grilo.